Eu sou mãe da Catarina, de 13 anos, uma adolescente linda, e da Carolina, de 8 anos, uma criança saudável, esperta, inteligente. Eu sou mãe do menino mais lindo do mundo, que se chama Lucas. Ele foi programado e não foi. Sou mãe de duas meninas, tenho uma Isabelle, que tem 10 anos, e tenho uma Laura, que tem 3 anos. As minhas filhas são a coisa mais importante que eu tenho na vida, eu posso dizer que é a coisa mais importante mesmo. O meu desejo de ser mãe veio de uma forma muito natural, né? Eu já tinha conquistado alguns objetivos pessoais, eu já tinha passado no meu concurso, que era o meu grande desafio profissional, e aí chegou o momento que eu achei que eu já estava preparada para encarar esse maior desafio ainda, que é a maternidade. Fui fazer uma viagem de mergulho, fiquei lá mergulhando 5 dias, né? Feliz onda. Voltei morrendo de saudade do marido, né? 2 dias depois que eu voltei da viagem, engravidei, né? Só vi 20 dias depois, assim. Primeira gravidez, eu posso dizer que aconteceu de eu querer a gravidez, mas quando eu descobri a gravidez mesmo, me deu um pânico, achei que não ia dar conta, foi uma loucura mesmo. Mas foi uma delícia ao mesmo tempo, porque eu estava querendo muito, né? Já fazia um ano, ia fazer 40 anos, estava preocupada, né, com o nosso relógio biológico. As minhas duas gestações, então, foram assim muito planejadas. Muito esperadas, aguardadas, quando a Catarina nasceu, que é a minha filha mais velha, eu nasci também como mãe. Olha, eu já me emocionei aqui. Aconteceu e eu achei que. E não ia dar conta, mas dei conta, graças a Deus, dei conta das duas, mas foi bem difícil, porque foram gravidez bem diferente, né? A primeira foi bem tranquila, foi uma gestação bem tranquila. A segunda, eu já tive que ir várias vezes pro hospital, eu tive muito sangramento, então foi bem mais complicado. E também foi um parto mais complicado. O que a maternidade me trouxe foram muitas experiências fantásticas, assim, é um renascimento, né? É como se fosse uma morte da Juliana antiga, né? Com o renascimento de uma Juliana muito mais forte. Você olhar aquele nenê que depende totalmente de você, né? E cada descoberta, cada sorriso, te faz olhar o mundo de forma muito mais encantada. Até os 20 anos eu nem queria ser mãe, né? Eu pensava assim, não, vou casar, talvez eu não case, vou me dedicar a alguma profissão, não pretendo ser mãe, mas quando me caiu a ficha que eu ia ser mãe, gente, é maravilhoso demais. Quando a Carolina nasceu, eu já estava mais madura. Eu vi que o amor não se divide, né? Que o amor se multiplica por quantos filhos você tiver. E eu sou muito realizada como mãe. Acaba trazendo essa gratidão pela vida. E eu acredito que, no meu caso, como eu tive depois dos 40, ajudou muito isso também, desse olhar de valorizar, sabe, cada momento perto dele. Eu tenho uma rede de apoio bem grande, né? Eu tenho a minha sogra, que é ela que cuida, tanto que ela trabalha também. Minha mãe também, quando precisa, também está sempre presente. Então eu tenho essa rede de apoio. Minha mãe, minha sogra, minha irmã, eu tenho bastante ajuda. Não estamos sozinhos, né? A creche, né, minha rede de apoio, porque eu não tenho rede de apoio de familiares nem nada, então minha rede de apoio é o teletrabalho, que me possibilita, né, ter essa flexibilidade de horário e poder levá-lo, buscá-lo, levar nas atividades. A minha rede de apoio sempre foi o meu marido, né? Porque ele, desde o início, né? Desde das gestações, ele sempre dividiu absolutamente todas as tarefas comigo. Em alguns momentos eu morei perto da minha mãe, então eu tive também, ela me ajudou muito, as minhas tias também me ajudaram muito, principalmente com a minha primeira filha. Se eu não tivesse esse apoio, talvez eu não conseguisse estar trabalhando fora. Ele ia ter que dar conta de tudo sozinho, né? Eu venho trabalhar, eu já venho contando as horas para voltar para casa. Eu não sei te dizer, eu sei que é maravilhoso, gente. É bom demais, bom demais, bom demais. E eu não me arrependi nada, nada mesmo. Ser mãe é você querer ser melhor a cada dia.
Eu vejo cada vez mais isso, né? É você saber da tua grande responsabilidade pela criação e pela educação dos teus filhos, né? É saber que você é um espelho deles. O conselho que eu daria para alguém que tem pavor, como eu tinha muito medo de ser mãe, mas não queria deixar de fazer o que eu gostava, né, para só ser mãe, né? Mas ao mesmo tempo, cara, traz assim uma nova pessoa muito mais complexa e ser mãe é a minha melhor versão, né? Eu aconselho a todas que quiserem se tornar mãe mesmo, que não desistam também de ter a profissão, né? Tu não para a tua vida para ser mãe, tu consegue juntar os dois, né? É realmente uma experiência fantástica, assim, de você, né, ter esse cuidado, de essa gana de vontade de trabalhar e que o mundo é legal, é uma oportunidade da gente evoluir como ser humano. A maternidade me trouxe isso, assim, a vontade de cada vez ser melhor. Esse é o legado que eu tenho da minha mãe e é esse que eu quero deixar para as minhas filhas. As minhas filhas são a minha vida.